One, two, three, go! Got no control. It makes you sick to the stomach. So, so many roads for you to go, go. I think it's time for you to know, know. I'm just asking you to stay. Walk away, walk away, walk away, walk away when you're winning. I'll be the one that holds you. I'll be the one that loves you. O último videoclip que tu lançaste, sim. Stop For A Minute, foi assim uma surpresa. Foi estar assim completamente fora do que é costume. Sim. E portanto queria saber onde é que tu foste buscar aquelas ideias malucas. Olha, fui buscar à música, essencialmente, porque a música eu acho que era uma música acerca de excessos, e quando estava a pensar como é que iria fazer o videoclip, achei que devíamos fazer, olha lá está ele, olha, aponta para lá que vês um bocadinho de videoclip, olha ali. Está um bocadinho de vídeo. E eu pensei que seria uma boa oportunidade de fazer um vídeo mais, pronto, mais excessivo, digamos assim, e que pudéssemos carregar um bocadinho nesse pedal. E foi por isso que acabei por fazer um vídeo como ficou este. E que relativamente ao último disco, Between Waves, estavas à espera que a recepção fosse tão boa? Não, eu nunca estou à espera de nada. Sabes, quando eu faço música, faço para mim um bocado a minha casa. E não sei muito bem depois como é que as pessoas vão receber aquilo ou não. Eu acho que o segredo destas coisas está em fazer as coisas o máximo para si possível, de uma forma muito desprendida, sem pensar muito se as pessoas vão gostar ou não. E depois, se as pessoas gostarem, ótimo. Se não gostarem, olha, eu não posso fazer nada, quer dizer, isso está fora do meu controle. Eu acho que, acima de tudo, eu tenho que me divertir em primeiro lugar, e depois, se as coisas puderem ser divertidas para outros, melhor ainda. Agora, uma meta está atingida, Coliseus, já os conquistaste. Não conquistei nada, ainda não tocámos nada. Com esta diversão, não. Ah, com esta, mas com a antiga foi aquilo uma loucura. Sim. Com esta também, garantido também a conquista. Qual é o próximo objetivo? O próximo objetivo é fazer o Coliseu, porque enquanto eu não fizer o Coliseu não há mais nenhum objetivo na minha cabeça. Foi a única coisa que eu... Sabes que nós trabalhamos isto durante muito tempo e há pormenores técnicos e coisas técnicas que nós trabalhamos e queremos que aconteçam. Por isso, estar a preocupar neste momento com qualquer outra coisa, nem quero saber, porque ainda por cima é um amanhã, depois é um daqui a uma semana. Não, eu só quero pensar no Coliseu agora, mais nada. Obrigada. Obrigado. Ooh.